hora do Se Liga na Gente, uma parceria do SBT com o Sesc RJ e o Senac RJ. Rodou. Saudade de viajar e ficar num bom hotel, né, gente? Bom, o Sesc RJ está preparando tudo para que seus hotéis voltem a funcionar de forma segura. Vamos saber como isso está sendo feito com o Pedro Zanotta, gerente do hotel Sesc Alpina, em Teresópolis. Oi, Pedro, tudo bem por aí? Tudo bom? Tudo ótimo. Pedro, todo mundo louco para viajar, ficar em algum hotel. Conta pra gente como é que vai ser esse novo normal dos hotéis. Os hotéis estão se preparando cada dia mais, né? Se preparando para esse novo normal, né? Que é a mudança de todos os procedimentos, principalmente os procedimentos de segurança. Esses estão sendo o grande foco no momento da hotelaria para uma reabertura segura. Agora, pois é, como é que o cliente vai saber que ele está entrando num hotel com essas normas de segurança sendo atendidas? Existem, na verdade, protocolos de segurança municipais, estaduais e federais e também selos de garantia de hotelaria segura, né? O Sesc, por exemplo, está seguindo rigorosamente todos os protocolos de segurança, inclusive dos selos estipulados. E aí a gente tem algumas peculiaridades, né? Por exemplo, são vários municípios. Então, o município de Teresópolis, onde fica o Hotel Alpina, ele tem um protocolo de segurança específico. O município de Petrópolis tem outro protocolo. Rio de Janeiro. E como nós fizemos um trabalho multidisciplinar, todos os nossos hotéis vão seguir basicamente todos os protocolos. Hoje você tem hotéis Sesc aonde no estado do Rio? Nós temos em Copacabana, no Rio de Janeiro. Nós temos em Nova Friburgo, Teresópolis e Petrópolis. Tá, então me dá um exemplo de alguma norma de segurança e higiene que esses hotéis vão ter que seguir. Nós mudamos, na verdade, até a logística da operação, né? Normalmente, antes do novo normal, nós tínhamos um camareiro, a pessoa que arruma o quarto. Hoje, nós temos dois funcionários entrando. O primeiro entra, faz a limpeza mais pesada, recolhe a roupa de cama, fecha em sacos individuais e encaminha esse saco individual, ele vai dali direto para a lavanderia. Além disso, a gente deixa o apartamento pelo menos 24 horas sem a próxima hospedagem, com tudo aberto, ventilação, fora todos os outros detalhes, são muitos detalhes. Na verdade, a operação da hotelaria, ela deu uma reviravolta, né? Ela ficou muito mais minuciosa do que já era. Agora, esses funcionários do Hotel Sesc, eles estão sendo treinados, estão sendo capacitados pela instituição? Sim, sim. Esse trabalho a gente iniciou em março, na verdade. As equipes foram treinadas individualmente, tá? Nós fizemos treinamento pessoal com as pessoas, primeiro de conscientização, né? Não adianta nós termos aqui funcionários que não estão conscientizados, eles não vão acreditar e fazer com que os protocolos sejam cumpridos. O segundo trabalho foi de treinamento individual em situações de quarto, por exemplo, dentro do quarto, como é que eles vão fazer a arrumação do quarto. Então, eles foram treinados passo a passo. A gente acredita que a segurança é o grande chamariz desse momento. As equipes foram treinadas para, inclusive, saber lidar com situações como essas, como abordar o cliente, se caso o cliente tem alguma característica, alguma especificação de Covid, como que ele vai agir com o cliente. Então, todo esse trabalho foi pensado já com antecedência e antes da abertura foi feito um treinamento maciço para garantir que nossa equipe esteja pronta para receber. E Pedro, você já tem alguma previsão de quando esses hotéis reabrem? O nosso hotel Sesc Copacabana, na verdade, reabriu agora em agosto. E ele está sendo o nosso termômetro, nosso case, o estudo de todo aquele treinamento que a gente fez, como é que eles estão andando, e está indo muito bem. Então, existe a previsão da reabertura dos outros três hotéis também ainda para esse ano, tá? Ah, que bom. Então, na verdade é isso, né? A gente sabe que aos poucos a economia vai sendo retomada, comércio reabrindo, claro, seguindo protocolos de segurança e higiene. E eu sei que o Sesc RJ está aí tomando todas as medidas necessárias para que isso aconteça. Obrigada pela participação aqui com a gente, Pedro. Eu que agradeço. Eu fico por aqui, mas a gente se vê no próximo Se Liga na Gente. Tchau!